Olá, companheiros, muito boa tarde. A gente está começando mais uma vez aqui o nosso programa Brasil, História e Atualidade. Hoje a gente vai falar sobre a colonização. Né? Voltamos um pouquinho, a gente já falou de, do, da vida do Dom Pedro I, já falamos sobre a proclamação da República, e agora a gente volta um pouquinho é, na história para falar sobre o início da colonização. Uma colonização predatória? Vamos di, di, discutir né, essa polêmica que em geral é, é apresentada pela esquerda, pelos identitários, de que eles que sempre falam que tudo no Brasil é uma porcaria, né? começaria, toda essa porcaria que, que nós vivemos hoje começa na colonização. Bom, companheiros, é o seguinte, ó, antes da gente começar o programa, quero dar aqueles recados importantes. Primeiro que o programa é, Brasil História e Atualidade, ele é transmitido pelo canal do companheiro Rui. Então você procura aí o canal Rui Costa Pimenta, às vezes você está assistindo aqui porque você pegou o link e não, nem percebeu qual é o canal né, em que está sendo transmitido esse programa. Então, aproveita e se inscreve no canal. É, divulga para os amigos, compartilha o link, etc. E tal. Né, quanto maior o canal, né, mais perto a gente fica de conseguir também é, ter super chat, super sticker e membros no canal. E aí você pode, então, é, nos ajudar com isso, aumentando o número de inscritos, aumentando as visualizações. E se você quiser contribuir conosco, você pode mandar um pix em pix.org.br, contribuindo. E também é, contribuir nos canais parceiros, né? O canal do PCO oficial, o canal da Causa Operária TV e o canal da rádio Causa Operária já recebem é, super chat, super sticker e membros. Então você pode também contribuir é, com esses canais aí, né? Os canais da os canais revolucionários e independentes, nossos canais parceiros. É, bom, por fim, é o seguinte, lembrando que hoje nós temos uma programação especial, hoje é sábado, então, 15 horas eu estou aqui com o João para fazer o esquenta da análise e às 16 horas nós temos a tradicional análise política da semana com o companheiro Rui. Então, é um dia aí repleto de programas ao vivo. Esses dois programas que eu falei são transmitidos como tradicional, como é tradicional na Causa Operária TV. Bom, vamos lá, vou passar aqui então para o companheiro Henrique. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, Rui. É, bom, eu queria começar o programa com uma pergunta. É um, é um tema muito discutido aí nas, nas universidades, inclusive quando você vai discutir o problema da colonização é, feita pelos europeus, né? E teria uma, duas classificações, segundo alguns teóricos: a, a colonização de povoamento e de exploração. E que o Brasil, o problema todo do Brasil é que teria sido uma colonização de exploração e não de povoamento. É fato isso? A gente pode ser. Primeiro, a gente pode separar nessas duas classificações? E, segundo, esse é o problema aqui no Brasil, que foi uma colonização de exploração? A gente pode colocar dessa maneira? Queria saber o que o companheiro Rui acha. Bom, a classificação, obviamente, é arbitrária. Porque as colônias de povoamento, propriamente ditas, elas não são uma característica da colonização moderna. Né? Os europeus ou chegaram em territórios já habitados. Uma parte da América era assim, né? habitado. Eu digo não, não habitado, porque habitado era quase tudo era habitado, mas habitado por organizações sociais mais complexas, tipo, por exemplo, o Império Azteca. É, ou né, a Índia ou é, a África, né, onde as, as sociedades, embora primitivas, eram mais desenvolvidas do que, por exemplo, os índios brasileiros. Quer dizer, foram. É, sendo assim, né, é, a maioria dos lugares foi, foi, digamos assim, atingida e conquistada para uma exploração de tipo comercial. A expansão europeia corresponde ao período da expansão mercantil do capitalismo. Então, você falar que uma pessoa teria descoberto um território, né, milhares de quilômetros de distância do seu próprio país, para povoar, é uma coisa meio esquisita. Né? Então, quando você fala colônias de povoamento e colônias de. De exploração da ideia de que havia tanto uma como outra. Não, não é fato, não havia nada disso. Os europeus se dirigiram a esses lugares para promover uma exploração de tipo comercial. Né? É, essa ideia da colônia de povoamento seria os Estados Unidos, que é falso também. Os ingleses não foram para os Estados Unidos para povoar os Estados Unidos. É, era é, uma preocupação inexistente da parte dele a povoação dos Estados Unidos. Essas colônias de povoação elas são fenômenos mais antigos. So... Em várias sociedades antigas, o, o excesso populacional em relação né, à capacidade produtiva do país, principalmente a capacidade agrária, fazia com que uma parte da população se deslocasse para povoar a outro lugar. Né? Por exemplo. É o caso dos povos nórdicos, né, que ocuparam várias partes da Europa, e a França, a Inglaterra e tal. Eles saíram com a ideia de encontrar um outro lugar para morar. Essa era a ideia básica deles. Aqui não teve nada disso. Né? Então, é, tudo era de exploração. Agora, é preciso entender que havia diferentes formas de exploração dos locais, né? Nesse sentido, né? O Brasil ele é uma, uma um acontecimento de tipo original, porque os portugueses, né, pressionados por uma série de fatores da época e principalmente o de preservar um território né, do qual eles tinham pouco conhecimento, né, o que é que poderia haver no Brasil? Poderia haver é, é, ouro, pedras preciosas, etc e tal, ninguém sabia, né? Era uma coisa muito desconhecida. Eles trataram de fazer de povoar o Brasil, de construir uma sociedade, né? para poder fazer realizar esse propósito, que é um, nesse sentido é diferente dos outros lugares. O que nós vamos encontrar é o seguinte: o, o nos países onde havia uma determinada estrutura social, né, os espanhóis, por exemplo, conquistam esses países, né? A região do Peru na América Latina que era central, né? A região do Peru não é onde onde está o Peru hoje, é toda uma vasta região. Eles entraram lá e conquistaram. Eles eles não foram povoar, já era povoado. Eles simplesmente trataram de dominar aquilo lá, né? É e é, nós temos aí o caso dos Estados Unidos que é um caso um pouco diferente porque os Estados Unidos também a preocupação dos ingleses era a mesma preocupação dos portugueses era preciso preservar a terra lá para ver se você conseguia encontrar metais preciosos né indo para o interior indo do litoral para o interior só que enquanto os portugueses montaram um plano de colonização de povoamento os ingleses não fizeram isso daí. Os ingleses começaram a despejar lá todo tipo de pessoa indesejável na Inglaterra, como eles fizeram depois na Austrália, né? Era uma política deles. O que era natural, porque o desenvolvimento do capitalismo na Inglaterra criou uma população excedente muito grande, né? Que é a mesma coisa que a gente vai encontrar, por exemplo, depois na Alemanha e na Itália. É, na Inglaterra, a partir do século XVI, você tem o fenômeno da expulsão dos camponeses da terra. E a terra, ao invés de servir para a agricultura, ela passa a ser uma terra dedicada à produção de uma matéria prima industrial, que era a, a lã, a criação de ovelhas. Isso daí faz com que uma boa parte da do campesinato, a esmagadora maioria, até hoje, a Inglaterra é o país mais industrializado no campo, seja expulso e levado para a cidade, o que cria uma população excedente enorme. No Capital, Marx fala que essa população excedente foi uma das bases da constituição do capitalismo inglês. Né? É, e é fato. Né? Ele criou o essa, essa operação. Que é conhecida pelo nome de cercamento dos campos, ela criou o proletariado industrial moderno na Inglaterra. E aí muita gente ficou lá numa vida de, de ficar perambulando pelo país, pedindo esmola. Quer dizer, uma população indesejável, sem falar na criminalidade, uma população indesejável. Os ingleses chegaram a esvaziar prisões em Londres para mandar para os Estados Unidos. Nunca houve intenção de povoar nada, de criar uma sociedade. O único lugar, pelo menos que eu tenho conhecimento, talvez eu tenha deixado de escapar alguma coisa aí, mas o único lugar onde foi feito um plano é, intencional, racional para povoar foi o Brasil. Os portugueses, inclusive, criaram uma, uma, um instrumento econômico da povoação, que era a exploração da cana-de-açúcar, que não existia aqui. Eles trouxeram de fora. Tudo bem, alguém pode falar, não, a cana-de-açúcar interessava porque era uma mercadoria muito bem cotada na Europa. Tudo bem, lógico, eles uniram o útil ao agradável. Mas essa, essa, esse dispositivo permitiu fixar uma população aqui. Quer dizer, então. Se a gente fosse falar em colônia de povoamento, colônia de exploração, o Brasil seria a única verdadeira colônia de povoamento, né? na maioria dos outros lugares o que você tinha eram entrepostos comerciais ou militares. Aqui não, aqui houve o desenvolvimento planejado, consciente de uma nova sociedade no, no continente americano. Eu fui sobre isso, mas queria um pouco queria uma explicação de é, como, em que porque e em que momento muda se isso, porque hoje se você vai nos, nos colégios, né, ele tem um esqueminha que é assim Brasil colônia de exploração Estados Unidos colônia de povoamento é um esqueminha é tradicional né, no colégio, mas se você é, lê por exemplo é o Celso Furtado, ele fala o contrário, ele fala o Brasil foi uma colônia de povoamento. Em que momento e por quê começou-se a inverter a coisa e começaram a fazer uma propaganda de que, é que seria o contrário? Ou a coisa... Tem algum motivo para isso? É difícil identificar né, a origem das ideias. O movimento das ideias é muito complexo. Tanto que as ideias passam de um grupo social para outro, de uma força política para outra. Porque as ideias não são uma coisa material. Né? Você é de esquerda, você pode se apoderar de uma posição de direita, né? dar uma ajeitada nela e defender a mesma posição. Eu atribuo esse, essa mudança né? principalmente aos, a, não aos historiadores, que os historiadores raramente historiadores de verdade, né? não estou falando do, desses historiadores modernos aí que não são historiadores de verdade raramente você vai encontrar essas essas coisas absurdas porque do ponto de vista histórico é absurdo isso daí é, em geral eles são gente da sociologia que não é história é outro tipo seria uma análise da sociedade né? é, e aí esses sociólogos todos eles vão extrapolar a análise para buscar no passado explicações sociológicas do presente eu acho que isso daí aconteceu é, no, no da virada do século XIX para o século XX é, e aconteceu da, aparentemente de duas vertentes diferentes, né? uma progressista e uma reacionária. É, a progressista são historiadores como são sociólogos como por exemplo o o Sérgio Buarque de Holanda, o o nordestino aquele Gilberto como é? Roberto é, Gilberto Freire essas pessoas né, eles vão procurar estabelecer uma crítica do Brasil porque que, assim a, a grande questão naquele momento é o seguinte por que que o Brasil é tão ruim por que que eles falavam isso eles não tinham uma visão equilibrada de conjunto eles comparavam o Brasil com os Estados Unidos bom aí logicamente que se você comparar o desenvolvimento econômico norte-americano com o brasileiro o Brasil parece muito ruim mesmo mas essa essa é muito unilateral né porque não é não é o Brasil é o mundo inteiro que não tem esse desenvolvimento isso que eles deveriam per perguntar por que que os Estados Unidos é tão diferente né aí como as explicações sociológicas em geral são explicações é, como é que se diz que abstraem a realidade econômica, material, histórica, política, etc. E tal, eles chegaram à conclusão de que eram problemas do, do caráter nacional, não só dos brasileiros, como dos povos ibéricos. Então, aí aparece a famosa tese do Barque de Holanda, de que o Brasil, o, o, o ibérico, né, é um aventureiro, não gosta de trabalhar. Na, na mente dele, e fica ridículo isso hoje. O norte-americano, o europeu, são pessoas que gostam de trabalhar. Se ele vissem o mundo de hoje, ele chegaria à conclusão de que os europeus norte-americanos gostam de importar mão de obra né, de países pobres para trabalhar por eles, porque eles realmente não querem trabalhar, como acontece com toda a humanidade. Também não é só um problema dos europeus. Se você pode ter um escravo, por que você vai trabalhar? Então, é, essas explicações elas criaram esse, essa cultura, né? E a esquerda, eu acho assim, você tem, no Brasil você tem uma, vários tipos de esquerda, você tem uma esquerda nacionalista, por exemplo. Esquerda nacionalista é uma usina de ideias absurdas, porque não tem base científica. O nacionalismo em si não é uma coisa científica, Então eles aprofundaram as coisas, um, uns para mostrar o que tinha de bom no Brasil e outros para mostrar o que tinha de ruim. Aí a esquerda Dita marxista, é, na completa ignorância do marxismo, caiu também nessas explicações. E muitos escritores burgueses né, têm um período, que é o período depois da Segunda Guerra Mundial, 1945, em que muitos escritores burgueses eles adotam essas posições. E a, aí a crítica já não é uma crítica sociológica. A crítica é diferente eles eles são inimigos do nacionalismo. Esses escritores. E como inimigos do nacionalismo eles adotam o ângulo da democracia como padrão para julgar tudo. É daí que vai surgir essa ideia porque a esquerda vai adotar isso. Esse, esse ângulo da democracia eu, eu por exemplo pra, no curso de história do Brasil. Eu, eu li aí algumas partes de uma história do Brasil muito curiosa, que é assinada pelo Jânio Quadros e pelo... Me lembro agora o nome dele. É um cidadão que era ligado à Igreja Católica da Democracia Cristã, que, da qual era o Jânio Quadros. Democracia Cristã é uma, um partido de direita. E ali você encontra muitas dessas ideias por exemplo eles falam que eles são contra a unidade nacional brasileira porque não era não era democrática bom se você for ver pelo ângulo da democracia nós vamos cair no identitarismo né? no desenvolvimento da coisa em última análise a gente cai no identitarismo só um comentário se a gente voltar entrar no tema da relação com os índios tudo e dos portugueses sobre esse negócio da, da colonização de povoamento e de exploração. Quem inventou, salvo engano, o tema foi um, um geógrafo francês chamado Elisir Reclus, que era um anarquista, inclusive, fez parte do movimento socialista, e esse, é, ele inventa o tema para explicar o problema da África, na verdade. E eu, eu fui fazer uma pesquisa rápida aqui, porque eu, é, ele fala sobre o Brasil também, mas, salvo engano, ele coloca o Brasil justamente, assim como o Salso como uma colônia de povoamento. E é fato, eu Achei aqui, ele colocaria o Brasil, né, uma boa parte da América é, América do Norte, o Brasil, o Oeste Americano e até uma parte da América Espanhola como co colonizações de povoamento. O Oeste Americano, é. As colônias originais. Não, ele coloca também, né porque o pessoal vai vindo para cá, tudo, depois eles meio que organizam um esquema. No início começa com uma exploração mesmo, mas ele vai falar desse problema da colônia de exploração, se eu não me engano, para uma parte do norte da África e da África subsaariana. É engraçado como você vê que o negócio foi meio... O pessoal pegou essa classificação por ele e foi adaptando às ao... necessidades ideológicas. Bom, é... eu queria que a gente entrasse um pouco agora sobre... É uma classificação científica, né? É, Não, de fato. Ele tenta fazer uma... Ele era um geógrafo muito bom do aspecto... É físico da geografia conhecia muito, mas ele tinha a ideologia dele, né? É... Então, eu queria fazer uma pergunta para a gente, pra gente entrar no tema aqui da, desse planejamento dos portugueses. Primeiro, eu queria pegar uma citação que diz o quão difícil ela ilustra um pouco, o quão difícil era foi o feito né, do, dos portugueses explorar o mundo, né, de pegar aí umas caravelas, umas naus e atravessarem o Atlântico diz o seguinte, né, do livro os primeiros povoadores do Brasil do Almeida Prado, é, o mesmo que pensava Humboldt da história da geografia podemos dizer dos primitivos povoadores brancos do mundo novo, imersos em densa nuvem de falhas e incertezas. Não é preciso no entanto a imaginação dos que se apoderaram de episódios verídicos e os sublimaram em sua potência fantasia poética fantasia, desculpa, que o livro está com uma impressão meio ruim aqui, meio falha em poética fantasia, para considerar prodigiosa a odisseia desses percursores. Ante a pequena caravela de europeus chegada no Brasil, estendia-se o um desconhecido em toda a plenitude. A mata era ameaçadora e nas praias irrompiam canibais mais perigosos que tigres. O clima quente do litoral, as feras, os insetos, o ermo, as febres, tudo se conjugava contra os que se arriscavam em terra. Deveria ter sido terrível a angústia dos dois degregados, que Álvares Cabral deixou em sua nova descoberta, quando no dia 2 de maio de 1500 prosseguiu viagem para a Índia. Tanto fala que eles correram atrás dos portugueses, é. pedindo não deixar eles lá, né? Não, um negócio. É realmente uma busca pelo desconhecido, né? Agora, tem muitos relatos, além dessa, desse feito heróico, né? dessa odisseia, que nem o, o escritor fala aqui. É... Tem muita coisa que atesta que os portugueses não só já conheciam o Brasil onde está chegado do Pedro Alves Cabral, como mantiveram muitas coisas sobre o Brasil um segredo até 1800. Né? Tentaram. É, o, o ouro que era explorado aqui, tudo eles tentaram manter o máximo de segredo, dos mapas que eles tinham, como que a coisa funcionava aqui. Teve, de fato, todo esse planejamento? Qual era, por que, que manter tudo isso em segredo? Qual que foi a a genialidade dos portugueses com a, o Brasil e a América, o território americano, né, da América do Sul? Essa questão do segredo existiu. Né? Os portugueses eles eram, ao contrário do que muita gente pensa, eles eram um, um Estado muito bem organizado, né? mais moderno do que os outros Estados europeus. E, logicamente, que... Eles tratavam de ocultar as informações por causa da competição comercial. Isso aí não, não há dúvida nenhuma. Agora ninguém sabe, né? Exatamente o que que, por exemplo, a carta do Caminha ela dá a entender que ele ficou surpreso de ter encontrado a terra, etc. E tal. Isso aí alimenta a ideia de que foi um acaso. Mas a carta do Caminha não é uma carta oficial. É uma carta privada particular que ele escreveu para o, o rei Dom Manuel em Portugal e logicamente que houve a carta oficial né? diziam só que nós nunca lemos ninguém nunca leu essa carta oficial é, eu acho que eu não sei em que livro foi que eu vi isso que acharam ano séculos depois né acho que um ou dois séculos depois, documentos do Infante Dom Henrique com mapas que tinham o território do Brasil antes de 1500. Não, eles tinham um conhecimento muito grande, tanto que você vê que a negociação do Tratado de Tordesilhas foi uma negociação muito precisa. Né? Não só reservava para os portugueses né? o, o território africano, asiático, como que pegava uma parte do Brasil também. Então, e os portugueses negociaram. Havia a proposta de que o, o traçado fosse mais para cá, que cairia fora do Brasil. E eles insistiram que fosse mais para lá. Não, com certeza. É muito difícil hoje saber o que aconteceu, mas com certeza eles tinham muita informação. Eles estavam nesse negócio há muito tempo já, né? Eles, eles tinham contratado aí os melhores navegadores do mundo na época. Você vê que uma das pessoas que. que entre as pessoas que vêm para o Brasil está o Américo Vespúcio, que era genovês, que era. Genovês? Não sei, italiano. É... Navegadores experientes, cartógrafos, né? É possível. Agora, é interessante que você falou do. Da epopeia. É uma epopeia o que os portugueses fizeram. Né? Agora tá, tem essa onda aí, que é uma, é uma coisa totalmente ridícula, de que tudo é um crime. Né? Mas se fosse seguir por esse padrão aí, o, a Guerra de Troia seria a coisa mais criminosa de todas, né? porque eles acabaram com a cidade totalmente extinguiram ali uma. Uma determinada sociedade. Não dá para dizer que extinguir uma civilização, mas extinguir a sociedade. Era brutal. Mas isso daí acontece o seguinte: a história e a vida em real não pode ser feita por moralistas. Né? Se a gente for seguir um padrão de, de julgamento moral, lógico, nós vamos ter que. Não, não é só isso. Ter, se a gente levar a coisa às últimas consequências, nós vamos tirar a conclusão de que a humanidade nunca deveria ter aparecido na face da Terra. Mas acontece que a moralidade é uma coisa abstrata, artificial. E também é uma coisa que depende muito do período histórico. A moralidade de, de, de uma época, né? o que é moral numa época é imoral em outra. O que é imoral numa época é moral em outra. Então, isso é tudo bobagem. O que nós temos que ver é a luta dos seres humanos pelo desenvolvimento. Isso que é o importante. Né? Lógico a moralidade ela serve para você estabelecer determinadas normas né concretas específicas localizadas de conduta mas a ideia de uma moralidade Universal é totalmente absurda é só um, é, só uma coisa, né? Eu vi aqui, eu, eu, quando você falou genovês, na verdade eu gostava um colombo, né? Eu é, também... o colombo por isso que eu pensei Você é. né, ele era por também. por isso eu fui, eu fui até verificar <laughs> que o, o Américo Vespúcio é de Florença, na Itália. Florença. É, não, eu queria fazer uma, uma pergunta que era a seguinte, né? Depois que a gente teve esse, essa exploração, tudo, você e que Pedro Álvares Cabral chegou, né? É, pisou no Brasil, teve as cartas, tudo... Começou uma série de expedições. Né? Nos primeiros anos do Brasil, você teve muita expedição do território aqui, porque foram feitos entrepostos para comercial para o Brasil, e você precisava também defender o território de outras, porque era um território, uma costa muito grande. É, e Inclusive, boa parte das histórias que falam sobre o Brasil dão muito destaque a essas, essas, essas expedições. E nessas expedições, a relação com os índios parece bem importante, tanto para os portugueses como para os franceses. É... como é que como é que se dá nesses primeiros anos esse problema das expedições na costa, né? E também como é que começa essa relação com os índios brasileiros? Então, essas expedições, principalmente os franceses, né? que quem procurou disputar aqui a a posse do território brasileiro com maior intensidade é, diante dos portugueses foram os franceses. A ameaça francesa era muito grande. Né? É, os portugueses, finalmente, eles conseguem derrotar os franceses, mas eles percebem que isso aí é uma coisa que não vai embora. Então, para, aí é que está uh, o negócio. Para manter o território, eles tiram a conclusão de que é preciso estabelecer uma colônia portuguesa aqui. Quer dizer, precisa ter uma sociedade aqui, organizada, moderna, europeia porque senão eles iam perder a posse do território e é isso que determina não é nenhum, nenhuma regra moral que determina a povoação ou povoamento perdão do, do do território brasileiro né é daí que vai surgir o Brasil dessa necessidade de manter o território então os portugueses eles pensam o seguinte nós precisamos aí mandar uma parcela da população eles não tinham condição de mandar muita gente mas para mandar alguém, você precisava ter uma uma atividade econômica rentável que desse sustentação a essa posição, a essa população. Uma atividade que teria que ser uma atividade tipo capitalista, logicamente. E daí surge a indústria do açúcar e outras. O açúcar era a principal, mas não era a única coisa. Então, a luta contra os franceses era foi essencial nessa questão. Agora essa luta houve em vários lugares, né? Mas aí nós temos que mostrar que é uma qualidade dos portugueses que eles encontraram um meio progressista de resolver o problema, enquanto que os outros resolveram o problema simplesmente através da guerra. É, eles resolveram assim, porque eles consideravam que pelo tamanho do país não dava também para Encarar na base só da guerra. Pelo tamanho do país e pelo tamanho de Portugal. Não dava para fazer a coisa desse jeito. Né? Quer dizer, o, o império mais fraco foi obrigado a ser mais progressista, que é uma lei da história, isso daí. O mais fraco, em geral, é mais progressista, não é mais agressivo. É... Eu tenho, eu peguei um, uma citação aqui de outro livro que é do é, do americano Alexander Murshá, acho que fala é, Murkato. Agora, não, é, é, o nome do livro é "Do Escão da Escravidão". E ele pega, ele vai descrevendo nesses primeiros anos e ele ressalta esse aspecto importante que foi a relação dos portugueses com os índios, que ao contrário do que é dito hoje em dia, de que os portugueses chegaram é, dizimando todo mundo. Era uma relação bem, em muitos sentidos, harmoniosas e bem de. comercial mesmo. E aí tem uma, tem uma citação interessante do, do Pedro Lopes de Souza, que estava numa, numa, numa das expedições aqui, é, fazendo a. junto com o irmão, e ele relata o seguinte, a seguinte coisa sobre os índios. Espera um minutinho só aqui. O cronista, né, ele se refere a Pelo Lopes de Souza, observa que, velejando ao longo da costa, em 1531, viu que alguns índios vinham nadando até a Nau perguntar se ele queria algum pau-brasil. Ou seja, não era um negócio assim que o português chegou e falou me dá o pau-brasil aqui, pega lá tudo. Criou-se realmente um, quase um, o pessoal chama de ecossistema, né? uma relação comercial mesmo entre os índios e os, e os portugueses. Pelo... Porque para o índio também não tinha nenhum valor comercial o pau-brasil. Já a tecnologia que o português trazia facilitava muito a vida, né? Os índios nada tinha valor comercial de é. fato, né? O comércio que eles realizavam era uma uma atividade, de, digamos assim, que não tinha um caráter comercial no sentido que a gente entende, quer dizer, era um comércio, mas era assim, ele precisava de uma coisa, ele trocava. O escambo é uma é uma atividade anterior ao comércio, né? Isso mostra que é totalmente errada a ideia que o pessoal está é, divulgando de que aqui foi o um genocídio dos índios. Não é verdade isso daí. Os portugueses procuraram, pelo contrário, assimilar o índio, porque eles não tinham capacidade é, numérica de povoar, de, para povoar o Brasil. Eles precisavam de, do, do índio. Né? E eles aproveitaram a experiência que eles fizeram em outros lugares, por exemplo, na Índia, de, de misturar os portugueses com a população lo, local. Né? Quando, quando o Alfonso de Albuquerque, que é o grande general das conquistas portuguesas na Ásia, ele ocupa a cidade de... Eu não me lembro, a cidade que, que vai permanecer na mão dos portugueses Boa. até... Goa. Goa. É, Goa. Ele ocupa a cidade de Goa. Ele pega os seus, os seus comandantes e casa todo mundo com mulheres locais. Quer dizer, eles já tinham essa política. Né? É, uma, uma das pessoas que desenvolveu essa política é o próprio Afonso de Albuquerque. Então, quando eles chegaram no Brasil, eles falaram, bom, vamos fazer a mesma coisa aqui. Né? Eles estimularam. Que os portugueses casassem com as Índias. É, eu ouvi até, aqui nesse livro ele explica, inclusive, que um problema dos índios era. É, o problema da ocupação do Brasil era o problema da alimentação. E que o escambo com os índios, essa boa relação, fazia com que os índios é, é, abastecessem os portugueses com o cultivo que eles tinham aqui. Que os portugueses, às vezes, não tinham nenhum conhecimento, nem a. É, meio que a capacidade de. de de se manter aqui com esse problema da alimentação, é, enfim, é interessante, né, que até não é só comercialmente, mas também é um problema de sobrevivência aqui, precisa do índio para conhecer o território e poder se alimentar direito, né? É, o escambo ele ele era basicamente a troca de materiais, é, de ferro que os índios desconheciam, mas valorizavam muito, obviamente, por comida. Eles trocavam anzóis, tesouras, machados. É, eu vi num relatório tinha umas pontas de ferro. Imagino que seja tipo uma, uma cunha, alguma coisa assim, né? Mas era isso daí. O escambo era ferro contra alimentos. Esse, essa ideia de que os. Tudo bem que alguns identitários vão também questionar falar que. Fazer os portugueses casar com as índias seria um estupro, alguma coisa assim, mas tirando essas coisas né, exageradas, é, essa ideia de que, o, de que os portugueses procuravam se misturar com, com os índios é, chama bastante atenção, assim porque a gente vê duas, duas coisas, né? ou os índios são super. É, tratados assim como se eles fossem pessoas super inocentes, né? então eles tudo que os portugueses falavam eles faziam, né? ou hoje em dia se você falar que os índios são inocentes, são pessoas é, que não têm as mesmas condições né? da, da sociedade organizada e tal, você também você estaria sendo preconceituoso com os índios. Você não pode falar a verdade porque a verdade aparece como uma coisa desagradável, né? É, mas aí naquela época não dá a impressão que todos os índios eram pessoas puras, né? Porque qualquer coisa que os portugueses fizeram teria sido uma um genocídio. Que os índios, tudo que eles, tudo que os índios fizeram, eles teriam feito por forçados a fazer aquilo, né? Como se não tivesse um conflito. Alguns que foram se aliaram com os portugueses, outros que não, outros que se aliaram com os franceses, né? Tinha, tinha todo um Problema aí. É a substituição da história real, né? onde os seres humanos estão buscando é, desenvolver os meios para a sua sobrevivência, a sua subsistência, por uma história moral, que é uma história religiosa, que é a Bíblia, que é, o, é uma, uma história guiada por padrões morais. É um retrocesso intelectual extraordinário isso. Os índios, eles viam os portugueses como um fator de progresso. Logicamente que isso aí, essa ideia inicial, ela atravessou uma série de contradições. Né? Porque, em determinados lugares, logicamente, contrariando a política oficial, que era de procurar atrair os índios, né? houve várias tentativas de atacar os índios, escravizar os índios, então. Isso daí criou uma série de problemas, né? então os índios se mudaram a opinião sobre os portugueses. Mas, de um modo geral, eu diria que é, no litoral brasileiro e nas cidades mais próximas do litoral, quer dizer, antes de você entrar pelo sertão, né, nós tivemos aí uma, em grande medida, uma assimilação dos índios. Morreu muita gente, lógico e até os, os mais religiosos dos identitários aí falam que o principal motivo da morte dos índios nessas regiões foram as epidemias, né? Uma coisa que não tem, não teria, não foi o ato né, de proposital. proposital de ninguém. É, mas eu diria que a assimilação foi um fator muito grande em várias regiões, né? Tanto que muita gente ignora, o pessoal procura não falar, mas, por exemplo, o termo caboclo. Né, o caboclo era fundamentalmente o mestiço de índio com o, o europeu. Quer dizer, a população do interior do Brasil, principalmente na região de São Paulo, Minas Gerais, Mato Grosso, a parte inferior do Goiás, etc. E tal, ela é, ela é o resultado de uma assimilação dos índios à, à cultura é, europeia. Se a gente andar por aí, a gente vai ver. Por isso que o pessoal fala, no Brasil não existe gente branca propriamente. Né? Até as pessoas que parecem mais brancas, se você for ver, sempre tem alguma, alguma coisa com o índio, com os africanos. É por isso, a miscigenação aqui foi intensa. As teorias atuais, elas se colocam contra a miscigenação. É uma bobagem, porque isso aí não vai parar, não vai, não vai parar, não vai diminuir de tamanho nem nada, né? Vai continuar no Brasil. As Teorias atuais e as teorias reacionárias do início do século XX, né? que falavam que a mestiçagem é o problema do país. Né? É que o problema do país era a mestiçagem. <laughs> Ó, a gente viu, na né, seleção brasileira. Você olha o, o tipo físico do, da seleção, é o típico brasileiro. Né? Uma seleção de caboclos e mulatas, né? É, a maior parte ali é, é mestiço, né? Você não sabe dizer se é mestiço de negro com branco ou de, de... de. negro com índio. De, de negro. negro com índio ou índio com branco, mas que, é, que não tem um único branco de verdade ali, não tem. É. Se forçar muito, talvez o Alisson, o goleiro é, <laughs> da seleção, que é do mas, sul do país. Mas aí é que tá você vai ver, e esse cidadão, os, nos antepassados dele, a não sei que ele tinha vindo, a família toda tenha vindo e nunca tenha se misturado, da Europa há 30, 40 anos, senão... É. É. Bom, é, sobre essa, você chegou a falar que alguns colonos desrespeitavam a ordem da, da coroa, né? de tentar escravizar os índios e é, tá, é, você inclusive teve na, no estabelecimento do, do governo geral aqui no Brasil uma das, das, dos motivos foi esse né porque o Brasil os portugueses começaram a entrar em guerra com os índios em algumas regiões e é, essa guerra enfraqueceu inclusive a, a situação do, da, da colônia aqui no Brasil né sobretudo na Bahia parece em Porto Seguro tudo então era muito importante para Portugal de manter essa relação harmoniosa, mais ou menos, né, Pelo menos com os índios. É, Tomé de Souza quando ele vem, ele tem uma política para isso, não tem? É, o, a política do Estado português ela fica muito bem retratada na, na, na política dos jesuítas. Os jesuítas eram a tropa de choque ideológica e intelectual da monarquia portuguesa. Então é, e eles tinham, né, uma extraordinária influência dentro do Estado português. E a política deles é de total preservação dos índios. Né? Eles vão entrar em conflito não com o Estado, mas com a sociedade civil, né? setores da sociedade civil, quer dizer, o, as pessoas que estavam começando a montar lavouras e tal e que achavam que a melhor política era escravizar os índios. E eles também, é, como é que se diz? Essa gente, né? esses é, agricultores e tal, eles também se indispunham com a, os jesuítas pelo seguinte motivo. Os jesuítas, eles... Organizavam os índios para trabalhar numa espécie de cooperativa religiosa, que são as famosas comunidades, né? Que eles criaram em vários lugares. Eles criavam escolas, eles alfabetizavam os índios, faziam um trabalho extremamente civilizado e pacífico, digamos assim. Só que eles acabavam com isso, monopolizando os índios, porque eles viam que se você não tivesse os índios ali sob controle, os outros atacavam os índios. Os outros. Alguns, né? Nem todo mundo estava lá para atacar o índio. E tal. Tinha de tudo quanto é tipo de gente no Brasil já. Então, isso aí aumentava a crise, porque o cara fala assim: não, isso aqui, os jesuítas aqui estão tirando, fazem os índios trabalhar aí, né? E a gente fica sem mão de obra, eles têm o monopólio da mão de obra. Isso aí gera várias crises. Mas a atividade dos jesuítas era uma atividade é, bastante civilizada, bastante pacífica, né? bastante progressista, inclusive. Claro, a ideologia de hoje é que você deveria deixar o índio naquela, naquela situação natural. Isso daí já não é simplesmente uma posição ridícula. Isso aí já é uma posição que eu reputo como verdadeiramente criminosa. Porque todo mundo sabe que a maioria dos índios no Brasil, eles, eles não são seres da terra, eles são miseráveis. A alternativa para esses índios, nós vimos isso daí, o caso do Mato Grosso do Sul, que é um, uma zona de conflito muito intenso, deixa isso muito claro. O que, o que é que os índios querem? Eles querem voltar à natureza ou eles querem trator, automóvel, luz elétrica, não tem a menor dúvida disso daí. Então, quando o cara fala que tem que deixar o índio na situação natural, o que ele está falando é que o índio tem que ficar na posição que ele está atualmente, que é de gente. É, é... Eu queria também que a gente falasse um pouco da importância que os índios, né, certas tribos, tiveram, inclusive, para estabelecer o Brasil como país. É, e na criação de algumas cidades a gente tem a capitania de São Vicente né? São Paulo que tem muito isso mas a gente tem também o caso do Rio de Janeiro que foi uma aliança e sem aliança dos índios né sob a liderança de Araribóia não, talvez não fosse possível expulsar os franceses qual que foi a participação dos índios na no estabelecimento do Brasil enquanto país eles tiveram uma participação muito importante não é só São Paulo e Rio de Janeiro não a Bahia também que tem o caso do Caramuru é, aquelas pessoas que conseguiram né, se integrar à comunidade é, indígena e acabaram quase que naturalmente se transformando em líderes dessas comunidades, eles foram é, um, um instrumento importante né, da conquista dessas regiões contra os franceses contra vários inimigos contra outros índios mais selvagens né, que atacavam aí não há dúvida nenhuma eles tiveram uma participação muito grande o caso do Araribóia no Rio de Janeiro é, assim, de um, é, um, é uma coisa assim de romance né? a participação dele na tanto que ele se transformou no no ele acabou se transformando numa pessoa da elite né? do Rio de Janeiro de tipo, para a família dele se transforma numa família de elite foi rebatizado de Martin Afonso né? se não me engano Martin Afonso é, é aí também prevendo é... Uma os argumentos aí da, da esquerda pequena burguesa que vão depois usar a situação dos Bandeirantes tudo bem que é mais para frente mas a gente está falando aqui dos 100 primeiros anos da colonização do Brasil né? Essa relação com os índios, que você falou, ela vai mudando conforme o passar do tempo. Para bem e para mal, né? A gente tem o caso dos índios também ajudando a pessoas dos holandeses no, no Brasil, tudo. Qual que é a explicação teórica para isso, da, da evolução dessa relação entre índios portugueses e do, do brasileiro, que é uma medida também, já não se fala nem mais índio nem português. A gente já está falando de um povo que é uma mistura dos dois e já virou um povo por si próprio, né? É, o índio já mais isolado, né? Hoje é uma minoria ínfima da população nacional. Quer dizer que uma parcela grande se integrou, né? Nessa nessa concepção religiosa da história, eles querem dizer que sobrou esse pessoal porque o resto todo foi morto, um genocídio monstruoso e tal. Isso não corresponde à realidade. Morreu muita gente, assim como morreu também muitos portugueses e tal. Isso aqui não era é, como é que se diz não era o Leblon né era o era uma selva um negócio violento é, o o a população eu acho que o povo brasileiro muito claramente é o resultado de uma mistura de raças querer contrariar isso daí em nome do problema é, como é que se diz racial né do Defesa do negro é muito artificial. Tudo bem, você tem que combater todo tipo de discriminação, mas né, o fato é que o Brasil não é dividido entre branco, brancos e negros. Isso é uma fantasia. É, e também é importante ressaltar o, se... o seguinte, não? Né? Você tem índios e índios, né? Você tem desde o do... Dos, dos índios que comeram o bispo sardinha até os índios mais com relações mais harmoniosas até mais desenvolvidos do ponto de vista da tecnologia é, de, tinha de todo na época entre os índios logicamente que havia uma uma, uma distinção muito grande eles não eram todos da mesma mesmo não existia os índios existiam comunidades diferentes né num determinado momento, nos primeiros 100 anos, é, acontece uma coisa que é, é muito marcante no Brasil, que é a, a migração, né? acho que do norte do país, ou do, ou do noroeste do país, dos índios Aimorés, que passam e começam a devastar todo o território, matam um monte de gente, destrói aldeias e tal. É outro. Outro pessoal. O quão difícil deve ter sido para os portugueses de ter uma política para um pessoal tão diverso, né? Em diferentes níveis de... de desenvolvimento. É porque havia havia níveis muito diferentes de desenvolvimento entre os índios. Os do litoral eram bem mais desenvolvidos do que os do interior. O Carlos o... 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 é um Alexandre. Pede depois para você apontar alguns historiadores que defendem essa tipologia. Eu acho que ele se referia à questão da colônia de povoamento. Olha, eu acho que se a gente lê ler... A maioria dos bons historiadores, eles têm uma concepção correta sobre isso, daí. aí. Vejo que eles têm uma mas há uma corrente de historiadores que foi muito importante, que é da qual fazia parte o, o Toné. Né? Quem que é o. Nossa, memória problema, né? Não lembro o nome de ninguém. É, é uma corrente que pregava que você tinha que fazer a história. É, não ficar só na história das grandes figuras, mas pegar a história do povo. É o Capistrano de Abreu? Capistrano de Abreu. Esse é um grande historiador. Grande mesmo. Tem uma história do, da colonização, né? acho que é... O, é... Capítulos. Episódios, capítulos, né? Episódios, é. capítulos. Ele tem um livro que é intitulado O Descobrimento do Brasil, onde ele narra muitas coisas. É, é muito interessante de ler. Não tem nada a ver com essa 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 bobajada que a gente vê por aí não é uma simples demagogia de contar a história do povo dos oprimidos é uma preocupação científica de uma preocupação jogar a luz sobre o todo né esse é um historiador que você pode ler com, com tranquilidade depois tem uma história do Brasil que sempre foi assim o principal clássico da história brasileira que é a história é, história do Brasil do Barneguin isso é uma, é, é uma história que é muito bem documentada, muito bem feita. Né? O Brasil teve muito, muitos bons historiadores. O que é interessante, né, você sair dos bons historiadores para cair nessa, nesse charco que a gente vive hoje. Porque isso é um charco. Isso aí que fazem com a história do Brasil estão é, fazendo com com o pessoal nas escolas e tal, é uma barbaridade. É. É uma aqui. pode ir. Do Danilo Ramone. Rui, é correto afirmar que a coroa portuguesa impedia que os indígenas fossem escravizados justamente porque Portugal, já no século XV, tinha grande controle sobre o comércio de escravos africanos? Bom, isso com certeza é um fator. Eles achavam sim, que era melhor escravizar os africanos do que os índios. Os índios seriam a população natural do Brasil, na opinião dos portugueses da época. E já tinha um mecanismo, já na África, dos próprios africanos, de, escra de escravidão, né? É. Tinha que montar do zero no, no Brasil. Escravidão africana, que é vista hoje em dia do ponto de vista moral e tudo mais, é um problema do capitalismo. Ela foi, inclusive, vamos ter claro, né? para a gente ver como o mundo é muito contraditório e não cabe nesse conceito moral, nós temos que dizer o seguinte: tudo que o pessoal desfruta hoje né? a casa com água encanada, o, o aquecimento, o automóvel, o transporte aéreo, o transporte terrestre é. Tudo isso que faz parte da vida moderna que o pessoal acha que é uma coisa super simples é produto do desenvolvimento do capitalismo. Sem o desenvolvimento do capitalismo isso não existiria. O cidadão estaria hoje vivendo numa numa miséria espantosa. Bom, sem a escravidão o capitalismo não teria existido. Ou se tivesse existido se desenvolveria com uma tal lentidão que hoje, por exemplo, é difícil saber onde é que a gente estaria. Então, quer dizer, quando você vai tirar essas conclusões absurdas de que tem que riscar o passado e tudo mais, você tem que prestar atenção porque você está riscando também o presente e o futuro, né? Porque o que nós temos hoje de bom e de ruim é produto desse desenvolvimento. Foi nenhuma maldade nada. É o capitalismo. O capitalismo é uma coisa ruim. Né? Ontem, por exemplo, um no jogo do Brasil, o repórter da Folha estava lá e me perguntou o que, que a gente achava do fato dos jogadores serem ricos e tal, de ser um negócio. Eu falei, é o capitalismo. O capitalismo é assim. Né? Você vive no capitalismo. Então, você tem coisas boas que têm aspectos muito ruins. O que, que você vai fazer? Não dá para você chegar e falar assim, não, eu quero. Você separar isso aqui do capitalismo, você separar aquilo do capitalismo. Ou você acaba com o capitalismo e acaba com, com todo o negócio, ou então não, não adianta ficar, ficar vivendo de fantasias. Né? Você, inclusive, deixaria de torcer pelo futebol e seria outra coisa, né porque você não pode mais torcer por quem joga melhor, teria que ser quem é mais eticamente ou politicamente coerente. No princípio, você não poderia nem torcer, porque tudo é, é uma indústria capitalista o futebol. É verdade. Aí também você não pode. Escutar música, que também é uma indústria capitalista. Você não pode assistir um filme de cinema, porque também é uma indústria capitalista. Não pode comer comida quase nenhuma, porque tudo é capitalismo. É absurdo, é uma concepção absurda do mundo. Você não pode usar o telefone, porque as empresas de telefonia são todas empresas capitalistas. Enfim, você teria que se desaparecer porque você não não pode viver na sociedade que existe hoje. Os índios do Mato Grosso do Sul, que eles, a gente não pode ajudar eles porque o que a gente vai ajudar vai ter interferência do capitalismo e não é, vai estar. Tá... E na realidade o que eles querem, o que os índios querem efetivamente é serem, é, digamos assim, ter um desenvolvimento de tipo capitalista, por exemplo. O cidadão quer um trator para poder plantar num determinado espaço de terra que ele quer terra, depois ele quer um trator, ele quer fertilizantes, ele quer sistema de distribuição, tudo isso é capitalismo. Ele quer ser um capitalista. E nós que somos socialistas, o que a gente fala não, espera pelo socialismo, fica aí na miséria, não, nós temos que, nós temos que inclusive lutar para que para que eles possam ser um uma, um elemento dentro do sistema capitalista. Bom, você tem mais alguma pergunta do público? Não. A gente está chegando no finalzinho. Você tem alguma coisa? Não, eu estou tô, tô com tempo a gente pode aqui então. É, companheiros, queria agradecer aqui todo mundo que participou, agradecer aos companheiros que mandaram. Sei que o. que anunciou aqui o pão com ovo mandou um pix. Muito obrigado. É. Semana que vem a gente está de volta em mais um Brasil História e Atualidade. E daqui a pouquinho a gente está de volta aqui, só que na Causa Operária TV, a gente está de volta com. Eu estou de volta com o João no esquenta da análise política da semana e às 16 horas na própria análise política da semana. Então ainda temos bastante coisa aí pela frente no dia de hoje. Amanhã nós temos Zona do Agrião à noite para a gente falar sobre é, a Copa do Mundo. É, e lembrando também o calendário de programas do companheiro Rui. Né? Toda segunda-feira, é, às 18 horas, nós temos o programa Análise Internacional, que é transmitido pelo canal do Diário Causa Operária. Note aí. Toda terça, às 16 horas, ao vivo, a análise da terça, é, pelo canal da Rádio Causa Operária. Às quintas-feiras, o programa Arte e Revolução, às 16 horas, pela Causa Operária TV. E na sexta-feira, ao meio-dia, o programa Marxismo pelo canal do PCO Oficial. Então anote todos os programas aí do companheiro Rui para você não perder é, nenhum deles. Bom, e é isso, companheiros. Muito obrigado, muito boa tarde. E a gente se vê daqui a pouquinho no Esquenta lá no canal da Causa Operária TV, às 15 horas. Até mais.